A gente recebe aqui com muito prazer a jornalista, a blogueira do TNH1, Nid Lins. Oi, Nid, bom dia, boa sexta-feira. Bom dia pra todo mundo, ótima sexta, né? Vamos tomar café, tá quente aqui. Nid, a gente sempre fica naquela expectativa, o que é que ela vai trazer lá, mostrar no Balanço Geral Alagoas? O que é que você traz hoje pra gente, pra nossa audiência em todo o estado? E a gente vai começar com o café da manhã, e aquele café da manhã que é no centro de Maceió. Para quem trabalha, acorda cedo, a Rose chega lá 6 horas da manhã. E ela traz sanduíches, traz marmitinha já com macaxeira, com cuscuz, com carne guisada e ainda traz um almoço. A história da Rose é muito bonita. Ela tem mais de 30 anos que vende ali entre o Beco São José e a Rua Boa Vista. Olha aí que maravilha. Eu tô vendo essa imagem. E o pão com ovo é o que mais vende. Tô vendo essa e o pão com ovo dela realmente é maravilhoso. Ela faz tipo um omelete, coloca dentro do pão, ela dá a opção de ser no pão francês ou no pão hambúrguer, café com leite quentinho. E é uma história muito bonita que ela começou a vender ainda quando tinha o IBGE, foram os primeiros clientes dela. E até hoje ela está lá vendendo há 30 anos e tem um almoço. O almoço é bom também, tá? Você olha aqui, para essa quentinha, para esse pãozinho aí. Um ovo. Nossa Senhora. Agora preste atenção, que o horário é de 6 até 8h30, quando a loja abre. Aí já acabou o lanche, ela sai. Como então, é o nome dela? Rose. Então, Rose. Rose, e tem um marido dela, o Williams, que é uma figura muito engraçada. Ele diz que é o caixa, mas ele ajuda muito ela, mas ele, assim, ele acaba sendo o cara que traz alegria pro povo ali no Cativa centro. Lá a clientela. Exatamente. Então, o Williams e Rose. Rose. Aqui. O Williams e Rose, um beijo para vocês. Muito abraço. E parabéns pela história. A gente vê a história de superação, né? Não é fácil, né? Lutando, correndo, suando. Criou os filhos. 6 da manhã, todo dia lá. Acorda bem mais cedo para preparar tudo. Então, fazer tudo na hora. Beijo. Rose, sucesso ainda mais. Com a chancela da Nid, agora que você vai explodir mesmo, tá? Quer que a gente vá agora, Nid? Agora a gente vai para São Miguel de Milagre. Na Porto da Rua, Praia do Toque. Esse é um restaurante chamado No Quintal, do chefe Lucas. E esse é uma carne de sol que ele mesmo faz lá. Tô vendo aqui. Nossa, é muito gostoso. Esse restaurante tem mais de 10 anos e ele tem uma horta própria. Aqui é manteiguinha de garrafa, é? Exatamente. Nossa Senhora! Aí a horta do cara. Aí tem o feijãozinho verde, tem a couve, o arroz branco. E a carne de sol, você quer mais o quê? Pois é. E assim, o Quintal é um restaurante que é uma referência para mim. Porque além de bonito, comida boa, ele tem uma equipe maravilhosa que ele mesmo formou lá na cidade de São Miguel dos Milagres. E você chega lá, o jardim é a horta. Uma horta orgânica. Então, a maioria do que é produzido na cozinha vem da horta. Que coisa boa. Então, um abraço para eles. O nome do restaurante é? No Quintal. No Quintal, lá em São Miguel dos Milagres. Vambora! Bora. Terceira dica do dia, o que é que você traz pra gente? Agora a gente também volta tá pro aqui, centro, ó. Tá? É? Esse é o Caldinho do Pedro, fica mais ou menos ali depois do trilho, já em direção ao mercado. E esse é uma carne ao molho de vinho com purê, arroz e feijão. É a partir de R$ 17,00, aliás, desculpe. A partir de R$ 14,00, lá você come bem. E ainda tem uma trilha musical muito boa, ele só toca MPB. No dia que eu fui comer esse cupim no vinho... Cupim é o som de? Tava Clube da Esquina de Milton Nascimento. Você não quis nada, você nem comeu bem, né? É, então, é o Pedro no centro, ex-bancário. E o restaurante dele também é uma boa opção para quem tá no centro. Pedro, abraço, parabéns. A Aninha tá colocando aqui agora, eu olho e me dá água na boca. É, também já tô. Nossa Senhora, valeu, Pedrão, saúde. Vamos a mais uma dica? Vamos. Agora, você sabia que tem tripinha no café da manhã? Tripa no café? Tripa no café. E você comeria o quê? A tripinha com o quê? Com pão, com o quê? De manhãzinha, não sei. Eu fiz isso, eu perguntei lá no Instagram como o pessoal comeria a tripinha. Com cerveja ou cuscuz? Mas de manhãzinha? Ah, sim. Tem gente que toma cerveja de manhã, né? Eu ia com cuscuz. Pois então,
As duas opções ganharam. O pessoal preferiu as duas opções, com cuscuz e com cerveja. Então, é no Mariá, comedoria lá na Gruta. Ele abriu café da manhã, dia de domingo, e colocou a tripinha no cardápio para o povo comer com cuscuz. E o povo está comendo, viu? E essa tripinha é bem crocante. É minha sugestão que eles botem essa tripinha também na hora do almoço, né? Para a pessoa tomar com uma cervejinha, vai ser bom demais. Olha, você olha para uma tripinha dessa, em plena sexta-feira, ainda tem um limãozinho ali, dizendo, né, espreme que eu quero ir junto, aí fica difícil. Mariá tem uma boa tripinha, viu? Só digo isso. Que legal. Mariá lá na Gruta, todos aí. Ainda tem outra foto, que é da Mariá, que é do café da manhã. Isso aí também? Lá no café, né? Isso é o café da manhã. Então tem um conjunto de carnes de um lado, e do outro tem cuscuz, macaxeira, inhame, pão, tudo que você quiser, batata doce. O negócio é bom, né? Então, dia de domingo, às 7 horas da manhã, já tá lá aberto até 10h30 para quem quer um café da manhã farto. E você, o buffet lá é livre, você come à vontade. E agora, tem mais ou acabou? Acabou, né? Você me deixou aqui, acho que tá em casa também, né? É com fome. E as imagens aqui ampliadas nesse telão, pronto, aí você fica louco, né? Não tem dieta no mundo que segure quando essa Nid vem desse jeito para cá, né? Então, Nid... Uma luta contra a balança, viu, gente? Todo mundo, né? Nid, quem chegou agora, quem está ligando a TV, quer mais detalhes, mais informações? Onde é que te encontra? Entra no TNH1, no site, né, da TV Pajussara, que está lá todas as dicas, telefone, endereço, horário de funcionamento. Preço, né? Preço. É só chegar lá e visitar que você vai ter um guia maravilhoso. Então, valeu. Valeu agora. Acessa tnh1.com.br, procura o blog da Nid, que arrebenta, que ela posta lá. É um negócio incrível. Parabéns, Nid. Um beijo. Obrigada. Bom final de semana para todos. Fim de semana. Vou seguir algumas dessas dicas suas agora, tá? Hoje. Até domingo, Nid. E sábado, três, duas. Tá lá no centro com o café da manhã. Então, se quiser acordar cedinho, vai lá. Um beijo. Até mais, tá? Até mais. Tchau.